Balizador, Antônio dos Santos Silva Ribeiro. Banda de percussão da Escola Estadual Judite Gomes de Barros, da cidade de Santa Maria da Boa Vista. Em julgamento!
Convidamos a maestrina para receber certificado de participação, troféu e brinde da 13ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras, das mãos da professora Fátima Moura, gestora da GRE Sertão Central Salgueiro. Registramos a presença e convidamos para compor a mesa o vereador Rony Simões Gomes de Brito, presidente da Câmara de Vereadores da cidade de Cabrobó. E o show continua, pois vem aí, também da cidade de Santa Maria da Boa Vista, a banda de percussão da EREM, da melhor, da estadual Jesuíno Antônio Dávila. Retificando, EREM professora Edith Matos.